bairro São João, Campo Maior. Estudar por aqui, em um passado recente, era tarefa difícil. Acho que essa evasão escolar que teve aqui foi causado mais por um certo estado de violência, né, que assolava mais ou menos aqui o bairro, mas isso já mudou, né? A educação foi uma das vítimas desta violência. A escola por muito pouco não fechou devido a tanta evasão de alunos. Era preciso resolver um problema de difícil solução. Mas a resposta estava aqui mesmo, na parceria entre a comunidade e a escola. Em 2011, o governo do estado cedeu o prédio para uma pequena creche. Hoje, ela se transformou em uma escola municipal, que atende mais de 250 crianças do ensino fundamental menor. Há 3 anos atrás, né, nós éramos creche, mas nós ainda não éramos escola. Então, para isso, para essa mudança, para a aceitação desse novo prédio, tivemos que ter um contato maior com a comunidade. Fizemos uma reunião, agora teve algumas rejeições, né, tiveram rejeições, mas no final tudo deu certo. E hoje em dia eu posso falar que essa mudança foi 100%. A cada dia eu me animo, né, em visitar essa escola, porque era um espaço aqui completamente desacreditado, né? E esse diálogo com a comunidade, essa parceria, né, com a comunidade e com a equipe da escola favoreceu um aumento significativo dos nossos alunos nessa unidade de ensino, né? E isso foi feito porque confiaram também no que nós prometemos para cá, que eram os equipamentos novos, que eram os professores capacitados, que era a merenda escolar, que era o transporte de qualidade. Então isso fez com que o número de alunos triplicasse, né, em apenas 3 anos. A educação em Campo Maior, a exemplo da escola do bairro São João, sofreu uma grande transformação, a começar pela valorização profissional. A nossa equipe é maravilhosa, a nossa equipe pedagógica, né? O diferencial que eu acho é essa questão do trabalho em equipe, né? Da união, em primeiro lugar. Nós temos sempre que nós reunimos, né, para trocar ideias, e tudo dá certo, sempre dá certo. É uma outra realidade hoje no município, né? A questão do concurso público, do salário em dia e da atualização do salário. Todo mês de janeiro o professor passa a receber o novo piso salarial. Aquilo que o Ministério da Educação determina, de acordo com o percentual reajustado pelo MEC, ainda no mês de janeiro nós implantamos no município de Campo Maior. É um dos melhores salários aqui do Piauí, é Campo Maior. Nos últimos 3 anos, todas as 27 escolas municipais foram atendidas. A meta agora é climatizar e construir novas unidades. Nós temos essa meta de climatizar as escolas, né? Já começamos aqui na creche Tia Angélica, no bairro Santa Rita, um bairro carente também. Nós estamos lá iniciando a estrutura para a climatização dessa escola, né? O reflexo de todo esse trabalho está na qualidade da educação. A unidade escolar Nossa Senhora das Mercês, por exemplo, já dá mostras que está no caminho certo, conquistando o segundo melhor IDEB de Campo Maior. O IDEB 2013, né, nós obtivemos a nota de 4,86 e a meta é chegar a 6. Com qualidade de ensino e de alimentação escolar, a confiança entre comunidade e escola foi restabelecida. Agora, levar a filha para mais um dia de aula é certeza de que o futuro pode ser ainda melhor. Quando tiver a série dela aí, ela vai ficar aí. Gostando muito, os professores aqui são muito bons. A professora dela, a Ana Lídia, é muito comprometida com os alunos, e tudo, esforçada, e ela gosta muito. Maravilha. Então você está satisfeito hoje com a escola? Muito satisfeito.